Os materiais que nós vamos utilizar para fazer este trabalho são fio 100% algodão na cor rosa mesclado, então sobras deste tipo de fio. Sobras de fio 100% algodão na cor verde, também mesclado, e sobras de fio 100% algodão na cor branca. Este fio que nós vamos utilizar, ele é um pouquinho mais grossinho, mas você pode fazer com qualquer tipo de fio 100% algodão ou barbante. E a agulha que nós vamos utilizar é a agulha de crochê 2,5 milímetros. Então, nós vamos começar o nosso trabalho com o fio rosa. E nós vamos fazer 7 correntinhas para iniciar. Então, você vai fazer a laçadinha inicial. Mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete correntes. Você vai fechar com um ponto baixíssimo na primeira correntinha feita, formando um círculo. Agora, dentro dessas correntinhas, dentro desse círculo, nós vamos trabalhar a nossa florzinha. Então, agora você vai subir três correntinhas, que já equivalem a um ponto alto, e você vai fazer mais dois pontos altos dentro desse círculo de correntes. Em seguida, você vai fazer duas correntinhas de espaço e novamente agora três pontos altos dentro do círculo de correntes. Então, nós formamos aqui um pontinho V triplo. Em seguida, você vai trabalhar uma correntinha de espaço, um ponto baixo dentro do círculo de correntes, uma correntinha de espaço e novamente um ponto V triplo, ou seja, três pontos altos, um, dois e três, duas correntinhas e novamente três pontos altos. Um, dois e três. Agora você puxa um pouquinho os pontos para o início do trabalho para você poder fazer a próxima sequência. Então agora você vai fazer uma correntinha de espaço, um ponto baixo no meio do círculo, seis pontos altos, então uma correntinha de espaço e seis pontos altos. Um, dois três quatro cinco e seis. Novamente, uma correntinha de espaço, um ponto baixo no círculo de correntes, uma correntinha de espaço, e agora você vai fechar a carreira contando uma, duas na terceira correntinha daquelas três que você iniciou a carreira. Então, na terceira, você fecha com ponto baixíssimo. E agora você arremata essa parte. Arrematada aqui a florzinha, você puxa o fio por alguns pontinhos para depois você cortar o fio. Sempre acabando para a parte de trás do trabalho, que você pode prender com um pontinho para não escapar o fio
do final, você faz um pontinho, sem puxar muito para não franzir a flor. E agora você corta o fio do início e o fio do final. Então, aqui nós temos já a nossa florzinha pronta. Agora, nós vamos pegar o fio verde e vamos fazer a próxima parte do nosso motivo. Então, agora você vai pegar o fio verde, ó, com o direito da florzinha para cima. Você vai nesses dois pontos V triplos que nós fizemos, que tem um espacinho de correntes no meio. Você vai no primeiro, você vai emendar o fio verde aqui, prendendo, você pode prender com um nozinho o fio. Porque, de qualquer forma, depois nós vamos esconder o fio na hora que nós fizermos os pontos. Então, ele não vai escapar. Você coloca o fio do início para frente, ó, lá atrás do trabalho, segura, sobe três correntinhas e faz mais dois pontos altos nesse mesmo espaço, ó, já prendendo aquele fio do início. Duas correntinhas de espaço e mais três pontos altos neste mesmo espaço, ou seja, nós trabalhamos ponto V triplo sobre ponto V triplo. Agora, você vai fazer quatro correntinhas de espaço. Você vai no próximo ponto V triplo, no espaço de correntes no meio. E você faz três pontos altos. Ó, dois. Três, duas correntinhas de espaço e novamente três pontos altos naquele mesmo espaço, ou seja, fizemos outro ponto V triplo sobre ponto V triplo, o verde sobre o rosa. Então, a parte verde, ela vai ficar assim. Agora, nós vamos arrematar essa parte verde. Porque nós vamos fazer agora a parte branca. Então, aqui a gente esconde o fiozinho por alguns pontos. Ó. Você pode acabar aqui no meio, nas correntinhas, porque depois nós vamos fazer ali a parte branca e a gente prende o fio com a parte branca também. Então, agora nós vamos fazer a parte branca. Então, agora nós vamos emendar aqui o fio branco no meio do pontinho V na cor verde. Ó. Você vai fazer aqui um nozinho para prender. E você vai fazer o ponto V triplo sobre esse ponto V da base. Então, você vai subir três correntinhas e você vai fazer mais dois pontos altos aqui nesse mesmo espaço. Duas correntinhas de espaço e novamente três pontos altos neste mesmo espaço. Agora, você vai fazer duas correntinhas de espaço e você vai fazer quatro pontos altos nesse próximo espaço de correntes da base. Um, dois, três, quatro. Em seguida, você vai fazer duas correntes novamente. E você vai fazer ponto V triplo sobre ponto V triplo aqui no próximo ponto Vzinho da base, naquele verde. Então, você faz três pontos altos, duas correntes e três pontos altos.
Então, a primeira carreira da parte branca, ela já está pronta. Agora, para todas as próximas carreiras que você for fazer, caso você queira aumentar mais o motivo, fazer mais carreiras do que este nosso da videoaula, você sempre vai virar o trabalho, caminhar com pontos baixíssimos até esse espacinho de correntes do ponto V. Então, um ponto baixíssimo, dois pontos baixíssimos e três pontos baixíssimos. Só aqui que você vai iniciar a carreira, nesse espaço de correntes. Então, agora você sobe as três correntinhas para dar a altura de um ponto alto e você faz mais dois pontos altos. Duas correntes e mais três pontos altos nesse mesmo espaço. É ponto V triplo sobre ponto V triplo. Esses pontos V, eles vão permanecer em cada lateral do trabalho até o tamanho que você desejar fazer o seu motivo. E sempre também depois do ponto V, agora, nós vamos ter duas correntinhas de espaço. E nós vamos ter que ir aumentando esses quatro pontos aqui do meio, sempre aumentando dois pontinhos nesse espaço antes dos pontos e dois pontinhos depois desses quatro pontos. Então, aqui de quatro, nós vamos passar para oito pontos. Nós sempre vamos aumentar quatro pontos no meio a cada carreira. Como a gente faz esse aumento? Dois pontos altos nesse primeiro espaço. Em seguida, você trabalha quatro pontos altos sobre aqueles quatro que já estão na base. Um, dois, três e quatro. E agora, mais dois pontinhos altos deste outro lado dos quatro pontos da base, ó, nesse espacinho de correntes. Duas correntinhas de espaço. E agora, ponto V triplo sobre ponto V triplo. Três pontos altos. Duas correntes. E três pontos altos. Um, dois e três. Um cuidado que você tem que ter é o seguinte, caso você for fazer mais carreiras. Você sempre tem que acabar a última carreira com o direito do mesmo lado da flor. Então, você pode notar que aqui a flor está pelo avesso e a parte verde pelo avesso. Então, você não pode terminar com uma carreira par desses pontos V da parte branca. Você tem que fazer mais uma carreira, que será ímpar, no caso a terceira, para o direito dela ficar do mesmo lado do direito da florzinha. Então, agora é a mesma coisa. Você vai virar o trabalho, vai caminhar com pontos baixíssimos até o meio do ponto V e vai trabalhar ponto V triplo sobre ponto V triplo. As duas correntes de espaço. Em seguida, você vai fazer nessas correntinhas de espaço da base dois pontos altos de aumento. Vai trabalhar oito pontos sobre aqueles oito pontos já existentes na base. Vai fazer o outro aumento aqui do outro lado com mais dois pontos altos, as duas correntes e ponto V sobre ponto V. A única coisa, então, que vai mudando é a quantidade de pontos altos entre os pontos V triplos, ó. Aqui nós tínhamos 4, aqui nós temos 8, na próxima nós vamos ter 12, depois 16 e assim por diante. Nós vamos finalizar a última carreira com 20 pontos. Então, 4, 8, 12, 16, 20. Vão ser 5 carreiras da parte branca. Então, agora você continua por mais 3 carreiras no total. Depois que você trabalhar as 5 carreiras do motivo, ele já vai estar finalizado, ele vai ficar dessa forma. Então, agora, você vai arrematar. Você vai esconder esse último fiozinho aqui do arremate por alguns pontinhos da base. Ó.
E depois nós vamos fazer um pontinho lá na parte de trás com esse fio. Então, a gente pode acabar aqui nessa parte de trás, ó. Passamos a agulha por baixo de uma alcinha de qualquer ponto aqui da parte de trás. E fazemos um nozinho para prender o fio. Sem puxar muito para não franzir. Então, esse motivo você pode aplicar em barrados, barradinhos para toalhas, panos de prato. Você pode aplicar também em barrado em toalhas de mesa, em colchas, ó. Só você fazer os motivos e na última carreira do seu trabalho, você aplicar o motivo. Ele já fica como um barradinho. E para outras peças de decoração que você quiser aplicar. Então, parabéns! Você acabou de aprender como se faz um motivo triângulo floral em crochê.